Para o Mundial. Equipas vão perfilar-se diante da tribuna principal deste estádio Rhein Park. Kaufmann, Iman Quintans, Andres Malin, Sandro Visser, Franz Bergmeier, Martin Buchel, Nicolas Hasser, Denis Salanovic e Michele Polverino. De novo, regresso à equipa de... Duvido que o Pedro Rodrigues jogue a defesa direito, ele está ali identificado no gráfico, pois Iniesta busca de Tiago Alcântara, Isco Morata, David Silva e Pedro Rodrigues. Fizeram flanco. Curiosidade de perceber se Lopetegui irá jogar em 3-4-3. Para já parece-me Sérgio. David Silva vai bater de pé esquerdo, pode bater direto à baliza, vai muito chegando para o primeiro golo. Está marcado o primeiro golo, não demorou mesmo nada Sérgio Ramos, que foi importantíssimo, fundamental no jogo com a Itália, não apenas a nível defensivo, mas também pela largura, pela forma como deu, não digo largura, deu cumprimento ao jogo, arrancando para um contra-ataque que culminou numa assistência maravilhosa para Álvaro Morata, aqui a abrir o ativo de forma perfeitamente natural. Eu acho que não salta ninguém com o Sérgio. Deixarem Isco. Fantástica exibição contra a Itália, um grande passo para David Silva, depois dar e disparar, entrega de novo a Isco. Mais um gesto técnico genial de Isco. Obrigado, Petr Gela, a primeira defesa de categoria. Muito bem a combinação, Isco a deixar para trás. Pode ser cruzamento de Andrés Iniesta, que bem que joga a Espanha. O cruzamento para o segundo golo. Álvaro Morata entra para a lista dos marcadores, graças a uma combinação perfeita entre os dois jogadores espanhóis. Bola à linha, cruzamento e Morata no sítio certo para cabecear. 15º minuto de jogo e a Espanha em vantagem por 2-0. É, parece fácil. A jogada torna-se metido naquela ação. Grande cruzamento. Ele que habitou. Mais nada do Petr Gela, vai dar o 3-0. Vai ser Isco a bater para o fundo da baliza. Um erro clamoroso do guarda-redes de capitão do Liechtenstein a dar a oportunidade para Isco faturar nesta partida. Marcou 2 à Itália. E já colocou também o seu número na lista dos marcadores. Um minuto depois do gol de Morata. Sim, mas começa a ficar fácil demais. A perspectiva era essa mesmo. Tenta colocar bola no espaço entre linhas. Agora má recepção do Isco. Se ele recebe, se enquadra e roda para a baliza do Petr Gela. Para não se deixarem enredar. Grande passo para Morata. Se estiver em jogo, pode disparar para a defesa do Petr Gela. É a segunda. Mais um cruzamento. Falha a emenda, Pedro Rodrigues. Sim, com um pouco de sorte, Morata sai cheio de moral de hoje. Deixou em Tiago Alcântara. Bem jogado agora por Pedro para Isco. Passo para Morata. Por muito pouco, precisava de ter uns pitões mais compridos na bota para conseguir emendar esta bola. Pois, este toque do Pedro desmonta a linha defensiva. Depois para o Tiago Alcântara ir para o lado direito para fechar, caso a bola seja atirada da zona defensiva. Vai direto para um golaço! David Silva, na derada, adiantou a barreira de 4 jogadores. Esta execução de pé esquerdo tem primor e faz o 4-0, 4-0 para a Espanha. Parece fácil, mas só alcança os melhores. Execução sublime do jogador do City. Não há hipótese. Aqui Petr Gela se falhou no lance do terceiro gol, no gol do Isco. Aqui não tem qualquer hipótese. Agora uma janela que pode ser perigosa, pode ser o disparo para o Verino a obrigar David de Gea uma defesa. E é muito provavelmente, se não é mais apertada que vai fazer o jogo todo, será uma delas, depois de uma complicação desnecessária. Cruzamento de Sérgio Ramos, cabeceamento de Pedro Rodrigues, entra muito bem, evitar o adversário, o passo para Pedro, pode ser cruzamento, isso é mesmo, para Morata, e não marca por acidente, porque é o Iago Aspas que vai empurrar para o fundo da baliza, e o jogador galego a entrar para a lista de marcadores, após cabeceamento de Morata à barra, a bola ainda bate em Petr Gela, e fica a saltitar sobre a linha. E tanto espaço para cruzamento que o Morata podia ter. A Iniesta não muda muito, muito frequentemente de velocidade, agora conseguiu. Iago Aspas serviu o Morata e devolve a tal gentileza que não foi propositada há pouco, fazendo uma assistência perfeita para o atacante do Chelsea fazer o seu segundo na partida. Grande passo do Iago Aspas. Nem Morata teve a percepção do espaço, a rotação que ele faz sem qualquer adversário a impediu-lo de se enquadrar com a baliza do Petr Gela. Kaufmann mais uma vez, mal batido. E a partir daqui, eu acho que o Morata não falha aqui a colocação da bola na baliza. Não sai. A Espanha acelera e é o caos na defesa adversária. Morata, e agora uma grande intervenção de Petr Gela, é a terceira e junto ao posto. Parece-me melhor.
Repara que o cruzamento sai muito tenso, muito bom. Muito subindo o terreno, tem Deulofeu ali por perto. Pode ser o cruzamento, Deulofeu tem Nacho mais recuado. Faz um passo para a zona do... Agora foi a linha disparada de fora, não fez. É Pedro Rodrigues que dispara para Petri, ela a defender. E Iago Aspas evita um adversário, sentou um adversário para fazer o seu segundo gol no jogo. E o sétimo da Espanha. E Iago Aspas a fazer uma simulação fatal para o adversário. Passou de rojo. É o Pedro aqui tenta colocar bola no posto mais distante. E a partir daqui... Ui, que maldade. Ixi. Não tem travão suficiente para parar. É tão fácil. Não precisa de correr muito. Precisa de estar bem posicionado. Grande passo. Basicamente é um vale nos Alpes. Esse passo de Tiago Alcântara para Morata. Disparar pé direito para a defesa de Petriella. A ganhar vantagem nas costas dos centrais. Kaufmann aqui a ser batido. Alguma idade já com veterania. Caminho dos 40 anos. Atenção a este lançamento longo para Deulofeu. E é um golo tão fácil de Deulofeu. Não sei se a bola toca no Gopel. Sim, toca. Toca em alguém. Está o espelho dos 8-0 da primeira volta completado. Deulofeu pediu a bola. Terá sido Iniesta, fez-lhe a vontade. É um autogolo do...